Entre as atividades desenvolvidas pela Emater estão as ações de saneamento básico, que é o conjunto de medidas adotadas para melhorar a vida e a saúde das famílias. Entre essas medidas está o cuidado com a qualidade da água. A limpeza dos reservatórios de água é fundamental para garantir um ambiente adequado e livre de bactérias. Confira o passo a passo para a realização de uma limpeza correta de reservatório de água. Entre as atividades desenvolvidas pela Emater SASCAR junto às famílias rurais assessoradas está a prática de saneamento básico, que visa desenvolver um conjunto de medidas para melhorar a vida e a saúde das pessoas, impedindo que fatores físicos de efeitos nocivos à saúde possam prejudicar as pessoas no seu bem-estar físico, mental e social. Entre essas medidas estão os cuidados com a qualidade da água. Por isso, nesse dia, nós vamos desenvolver uma ação nesta propriedade de a limpeza do reservatório ou da caixa d'água. Para fazer a limpeza e desinfecção da caixa d'água, a primeira coisa que nós devemos levar em conta é que nós devemos preparar os equipamentos que nós vamos usar neste processo. E eles devem ser materiais limpos e higiênicos. Nós vamos utilizar o balde para tirar a água da caixa, um pano limpo, a água sanitária. Utilizaremos também as luvas, para que não aconteça nenhum acidente no processo de limpeza e desinfecção, já que nós vamos usar um produto químico, a pazinha, que é para retirar o resto da água que fica na caixa, e voltamos ao pano, que a gente vai fazer a limpeza geral no final do processo. Depois de separarmos todos os equipamentos que vamos usar na limpeza e desinfecção de caixa d'água, primeira coisa, nós temos que ver a localização da caixa, né? Neste caso, ela está em cima de uma casa, então a gente precisou de uma escada para subir até aqui. E nós temos que ter o cuidado para que essa escada seja uma escada segura. Segundo passo seria nós deixarmos a caixa d'água com um palmo de água para fazermos a limpeza prévia da caixa d'água, fechando assim o registro que vai para as torneiras da casa e fazendo essa primeira limpeza. Bom, agora nós já fizemos a limpeza da caixa d'água, já esfregamos ela com um pano, tiramos toda a sujidade, tiramos o restante da água e secamos a caixa. É importante lembrar que para fazer essa limpeza da caixa d'água, nós não podemos utilizar detergente ou sabão ou qualquer um desses produtos. Então agora que nós já fizemos essa limpeza, nós vamos encher a caixa novamente e colocar o cloro para que faça a desinfecção desta caixa. Para uma caixa de 1.000 litros d'água, nós vamos usar 1 litro de cloro. Neste caso, nós temos uma caixa d'água com 500 litros d'água e nós vamos usar 0,5 litro de cloro. A partir do momento que a caixa d'água encher completamente, nós iremos deixar ela repousar por 2 horas. A partir dessas 2 horas, nós vamos abrir todas as torneiras da casa para que faça a limpeza e desinfecção dos canos que passam por dentro de toda a residência. Nesse momento, depois que a gente fez a limpeza, colocou o cloro, a caixa está enchendo, a gente vai etiquetar aqui na caixa com a época que nós fizemos essa limpeza para que a gente lembre disso no futuro. E a caixa deve ser feita limpeza e desinfecção a cada 6 meses. Além da caixa d'água, é importante também lembrarmos de lavar a tampa para que ela não contamine a caixa d'água que já está limpa. Essa é uma medida simples e fácil que usamos no saneamento básico para fazer a limpeza e desinfecção da caixa d'água. Então é fácil e vai fazer com que a família tenha maior qualidade de vida e saúde.